E aí, galerinha do meu canal, eu sou a Gabriela Saraivá. E se você me conhece, me acompanha, vê o canal direitinho, você sabe que eu sou louca por biquíni, né? Eu adoro ter, tipo, diferentes cores, amarelo, preto, blá, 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 blá. E aproveitando que eu ia vir pro Hotel Fazenda Gamela, que é um hotel que eu gosto bastante, e tem piscina, não poderia vir sem biquíni, né? Por isso que eu trouxe aqui uma malinha de biquínis e eu vou abrir pra vocês. Tá ansioso? Então bora pra vinheta. Desculpa, mas eu vou ter que confessar pra vocês que dessa vez as minhas escolhas foram muito boas. Vem cá, olha aqui. Olha quanto biquíni. E tipo, tem bastante diferentes, ó. Tem vermelho, tem azul, tem verde, tem amarelo. Muita coisa bonita. E pra quem não sabe, eu não gosto de biquíni que é muito pequenininho atrás, no bumbum. Porque eu acho que a gente fica desconfortável, né? Muito legal, agradável, essa sensação, né? Então eu sempre falo isso quando eu vou escolher um biquíni. Ai, difícil, hein? Qual será que eu vou começar? Eu acho que vou começar por esse aqui, ó. Da Viva Flor. Que é lindo. Vamos ver como vai ficar no meu quarto. No meu corpo. No meu quarto. Já volto, gente. Gente, olha que coisa linda esse biquíni. Olha essas cores. Eu gostei bastante. Vocês gostaram? Ó, eu gosto quando tem fino aqui, porque a marquinha fica certinha. Eu adoro pegar marquinha. Aí eu adoro quando tem assim também. E vocês? Vocês gostaram desse? Coloca aí no comentário. Vamos escolher outro aqui. E aí? Qual será que vai escolher? Ó, mãe, dessa vez eu vou deixar com você. Qual que você acha que eu coloco agora? Ai, bota esse amarelo. Esse amarelo? É. Ai, gente, eu amo amarelo. Ó, combina com cor morena, não combina? Já volto, hein? Me espera aí, não vai fugir não, né? Gui, abre pra mim! Fiquei presa, tá fora do quarto. Voltei, rapaz, e ó, totalmente diferente, ó. Esse aqui tem outras cores, amarelo, preto, e tipo, eu amo amarelo em pele morena, porque eu acho que dá um tchan, entendeu? Dá uma acendida, né? Vocês não acham? E não dá pra escolher um favorito quando todos são diferentes, né? Porque aí você se apaixona por um por causa de uma ocasião, e esse aqui, ó, é maiorzinho embaixo, super confortável, tipo, ainda mais pra ir pra praia, né? Quando a gente leva aquele caldo básico... Você pode ter certeza que não vai cair. Vai ficar aqui, em segurança. Ó, agora eu acho que eu vou pegar vermelho. Pra gente mudar mais ainda as cores, né? A gente já teve coloridos. E agora vamos pra um vermelhão? Vem comigo. Tadã! Olha esse aqui que lindo que ficou, gente. Ele tem dentro dele... Ele é branco e vermelho e fora ele é coloridinho. Aí quando você vai fazer o nozinho, fica diferente, tá vendo? Ó? Aqui a alcinha dele é de uma estampa e ele em si é outra. Eu achei muito legal, gostei muito. E além de usar só o biquíni assim, quando você vai sair, quando vai pra praia, pra piscina, eu gosto sempre também de colocar um shortinho. Eu acho que fica tipo, super bonitinho, qualquer shortinho, sabe? Depende do biquíni, um preto fica legal. Ó. Eu acho uma gracinha. Colocar a parte de cima com short. Você pode ficar o dia inteiro. Aqui, ó. Esse aqui é da Crowley. Esse short. E eu adoro short, gente. Eu só ando de short praticamente, que eu acho confortável. Eu sou uma pessoa que eu uso muito vestido, mas eu não sei sentar, tipo, assim. Eu gosto de sentar à vontade, né? Não é mesmo? E vocês? Vocês gostam de usar com shortinho? Ou vocês preferem aquela saidinha que tem de vestido também? Coloca aí nos comentários. Bora ver aqui. Outro. Deixa eu ver. Vou pra um azul agora. Dá uma mudada de novo. Vamos vestir esse azul aqui da Siri. Me espera. Voltei. Sentiram minha falta? Agora eu voltei de azul. Blue. E aqui, ó, tem diferentes azuis. Tem amarelo também, tem rosa. Gostei muito. Ó, que lindo. Comportadinho, né? Não é nada, tipo, muito, né? Pra dentro, nem nada disso. Dá pra amarrar aqui, ó.
Tem esse detalhe que eu achei muito legal. E a maioria dos biquínis que eu uso tem alcinha, justamente porque eu sou a louca da marquinha, entendeu? Eu adoro ficar de marquinha. Não sei, eu tô com alguma marquinha? Pouquinha, não tô? Tá vendo, gente? Que eu adoro! E a minha marquinha dura. Porque eu sempre uso protetor. Usem protetor, porque aí a marquinha dura mais. Eu já percebi isso. E também você cuida da sua pele, né? E aí, vocês gostaram desse? Da Siri? Vou deixar o Insta das duas marcas que me mandaram aqui embaixo. Aí se você quiser, minha dica, né, bebê? Bora pro próximo. Olha, os cabelos da Flor mandou muito lindos, né, mãe? Acho que eu provo esse agora. Ah, é bem diferente. Vou provar. Daqui a pouco eu volto renovada. Que aqui é assim. Oi, gente! Voltei. Eu adorei esse. Eu achei super lindo. Eu adoro essa cor aqui, ó. Tipo um púrpura, sabe? Meio rosa. Gostei muito. Se você tá gostando dos biquínis, já deixa o like aí. Já fala qual é o seu favorito. Já fala qual que você quer muito, entendeu? Qual que você acha que você ficaria assim, ó, uma diva. Não sei qual é o meu favorito, porque é difícil escolher, né? Porque tem um rosa, tem um amarelo, tem um preto, tem um azul. Então fica difícil. Mas ó que lindo que ele é. Ele tem essas bainhas aqui, ó, que dá uma diferenciada. E aqui do lado tem dois negocinhos. Não é só um, não é só uma fitinha. São dois. E eu adoro essas coisas diferentes, sabe? Porque detalhe é o que faz a diferença. Ainda tem alguns aqui, ó. Tá pensando que acabou? Acho que eu vou colocar um maiô agora, mãe. O que você acha? Pra dar uma mudada diferenciada. Ah, bem legal, bem legal. Lindo, ó, azul de estrelas. Bem diferente esse. Lindo. Já volto. Agora de maiô, meu bem. Surpreendente. Gente, eu tô muito apaixonada por esse maiô. Olha isso. Olha que lindo. Eu achei super diferente, super lindo. É, confesso que a às vezes... A sua cara, Gabi. A minha cara. Estrelas. E às vezes... Olha! Olha a ligação que a minha mãe fez. Às vezes eu tinha meio preconceito com o maiô, porque eu não ficava com um corpo muito bonito. E eu achei que esse aqui ficou bem legal. E além disso, dá pra colocar um short e parecer que, tipo, que é uma blusinha ou um body. Ó, você coloca. Você pode até sair, se você quiser. Na minha opinião, eu super sairia assim, ó. Tá dobrado o short atrás. É, em cima, na lindo. Cintura, na cintura. Ó, fica lindo, não fica? Gostei muito, mãe. Um dos meus favoritos esse maiô. E se vocês quiserem alguma coisa, eu vou deixar o site deles pra vocês. E aí você entra lá, faz a sua escolha e me marca se você pegar alguma peça, tá? Porque eu tenho que ter meus créditos, tá? Ó que lindo. Que é diferente, ó. E aparece minha marquinha. Tem que valorizar isso. Vamos botar esse aqui agora, gente. Tá acabando. Vou colocar ah, esse vermelho. Lindo, esse vermelho parece dos Estados Unidos. Flamengo. Eu sou uma pirata. Não parece muito coisa de pirata, gente? Parece, mãe? Arrasou. Eu achei lindo. Nossa, muito diferente. Muito diferente, isso que eu ia falar. Eu gosto quando brinca com estampa, assim. E eu me senti muito uma pirata. Meio que, tipo, pirata, Flamengo, Estados Unidos. Uma mistureba boa. Gostei muito. Você pode usar isso daí quando você for pra Orlando. Sim, gente. Ai, falando nisso, fala do vídeo que você vai fazer antes de você viajar. Vou fazer arrumando a minha mala para Orlando. Eu tô super animada, vou receber mala nova e vou mostrar tudo pra vocês, óbvio. Tem que falar que tá acabando aqui, cotação de biquíni, né? Vou pro último. Falta aqui, ó. Esse aqui é da mesma estampa daquele maiô. Diferente, mas vai ficar diferente, porque é um biquíni, né? Pera aí, some não. Gente, olha que lindo. Eu me adorei de azul. Eu achei que ficou muito legal, tipo, na minha pele o azul. E esse também aqui é de amarrar. Eu adoro de amarrar. E tem vários tipos, né? Tem uns que são de dois, tem uns que são fininhos, uns que são mais grossos. Eu não sei qual é o meu favorito. Depende do dia, né? Porque dependendo do dia a gente quer usar amarelo, azul. E esses são os que eu mais gostei, por isso que eu mostrei pra vocês. Mas, meu bem, eu não vim aqui só pra falar, né? Botei um biquíni bonito e vou usá-lo lá na piscina. Protetor, né? Bonezinho, shortinho e let's go. Devidamente pronta e preparada, lá vou eu. Se você gostou, deixa seu like, se inscreve no canal, deixa comentários.
respondendo as perguntas. Perguntei qual que é o seu favorito, seu tipo de biquíni que você mais gosta. Um beijo e até o próximo vídeo.